Paz e bem, feliz, abençoado, iluminado, venturoso, divino ano novo. Em nome de toda a paróquia Nossa Senhora dos Navegantes, Magalhães, Laguna, com as nossas 11 comunidades, situas Ponta das Pedras, comunidade São Pedro, Asilo Santa Isabel, Vila Vitória, padroeiro São Benedito, Matriz, padroeira da paróquia Nossa Senhora dos Navegantes, Ponta das Pedras, padroeiro São José, Passagem da Barra, padroeiro São Sebastião, Santa Marta Pequena, padroeiro Santo Antônio, Campos Verdes, padroeiro São Bernardo, Canto da Lagoa, padroeira Nossa Senhora Aparecida, Cigana, padroeiro São Judas Tadeu, Farol Santa Marta, padroeira Santa Marta, obviamente, como é o caso do Asilo Santa Isabel. Somos 11 comunidades, felicito-as todas e junto delas felicitamos a todos os nossos internautas, pessoas que estão inscritas e as que vão se inscrever no canal de YouTube da paróquia Nossa Senhora dos Navegantes do bairro Magalhães, em Laguna. Somos a cidade que acolhe muitas e muitas pessoas, milhares, por ocasião do verão, da praia, das férias, do tempo de descanso, de lazer, de saudáveis banho de mar, de entretenimento. Quem sabe acolher se parece com Deus. Acolher bem também é evangelizar. De 27 de janeiro a 2 de fevereiro estaremos em festa, em honra àquela que é lembrada nesta singela imagem, Nossa Senhora dos Navegantes, imagem esculpida em madeira. Como temos aqui na nossa matriz, a imagem da bem-aventurada Albertina, a imagem do Cristo ressuscitado. Temos um lugar de aconchego para você sentir-se bem, buscar mais a Deus através do encontro com os irmãos. Estamos orando pelo êxito do Sínodo dos Bispos para ou com o povo de Deus. As imagens são sinais a nos lembrar como Deus amou, como Deus nos ama. De coração sincero, eu quero convidar você a intensificar o seu relacionamento com Deus, através da participação nas missas, sobretudo no Dia do Senhor. E nesta semana começamos toda sexta-feira na nossa matriz, aqui em Magalhães, a missa de cura e de libertação, sextas-feiras, a partir das 19h30. E a missa da saúde no Dia do Senhor, das 19h às 21h, continuam todos os domingos. Também temos mais missas, como quartas-feiras no horário do almoço, 12h45, na Capelinha da Misericórdia. Quintas-feiras, ainda sem a presença do público, na Capela São Bento do Asilo Santa Isabel. Sexta-feira, a primeira do mês, nós temos Missa do Coração de Jesus aqui na matriz, e às 19h30, Missa de Cura e de Libertação. Sábados, às 19h, a Missa do Dia do Senhor. Domingo, às 8h da manhã, a Missa do Dia do Senhor. E já domingo, às 19h, a Missa da Saúde no Dia do Senhor. Próximo domingo, estaremos celebrando o Batismo do Senhor Jesus, encerrando esse ciclo de Natal.
Desejo, como padre, há 6 anos trabalhando nesta paróquia, eu, padre Carlos Henrique, unido a cada pessoa que formamos esta paróquia, cumprimentar e desejar ardentemente que você tenha uma maior intimidade com Deus, através da participação da Eucaristia, através da leitura orante da Palavra de Deus, quer esteja na liturgia da Palavra, na Bíblia, no celular, no tablet, no computador, no folheto. Importante é meditá-la e buscar vivenciá-la. Também com a oferenda do dízimo. Você é dizimista ou centesimista? Somos convidados a partilhar com a comunidade em que participamos do dízimo. Deus não precisa de dinheiro, a obra de Deus precisa. Somos convidados a ser fiéis com o pouco, porque Deus é sempre fiel. Com pouco ou muito, sempre fiéis. Eu peço que o Robinho, que está gravando este programa, mostre para você a imagem do Cristo ressuscitado, que temos aqui em nossa matriz, talvez você não conheça, talvez você nem esteja inscrito em nosso canal de YouTube ainda. Inscreva-se, por favor, peça inscrições para os seus contatos. Também eu peço que o Robinho mostre a imagem da bem-aventurada Albertina, esculpida em madeira, e ainda o nosso presépio. Estamos nos últimos dias com a presença do lindo presépio aqui no interior de nossa matriz dos navegantes. E você pode visitá-lo, ainda dá tempo. Temos inclusive 3 peixinhos no grande aquário que faz parte deste presépio. Eu vou pedir a bênção e o Robinho irá mostrar para você. Abra sua mão. Eu convido o Robinho também a rezar comigo e você a rezar conosco a melhor das orações. Que o Senhor possa contar conosco, é o melhor. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Jesus, Maria e José, a nossa família vossa é. Enviai, Senhor, operários à vossa messe, pois a messe é grande e poucos são os operários. Jesus, amigo dos pescadores, abençoai os pescadores do mundo inteiro e convertei-nos pecadores também. Passemos a nossa vontade de fazer o bem para frente. Partilhemos o bem, fazer o bem sem olhar a quem. Receba esta bênção que eu, em nome do Senhor, concedo a você, a mim, a cada um de nós. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça brilhar sobre ti a sua face e se compadeça de ti. O Senhor volte para ti o seu rosto e te dê a paz. A bênção do livro dos números, que traz a liturgia do dia 1 de janeiro, dia de Nossa Senhora Mãe de Deus, dia universal da paz, dia do meu aniversário. Obrigado por tantos cumprimentos, felicitações, orações, gratidão pela imposição de minhas mãos sacerdotais, ungidas para abençoar. Na intercessão dos santos e santas de nossa devoção, desça e vos acompanhe. Desça sobre os pobres, os presos, os doentes, os sofredores, os desempregados, os viciados, os perdidos na vida, os gananciosos para a sua conversão, os descomprometidos com a vida, com a saúde, com a natureza para a sua conversão. A bênção e a proteção do Deus que é todo-poderoso no amor, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Muito obrigado. Feliz 2022. Eis-me aqui, Senhor. Thank you.
Thank you.
oração de renúncia ao mal e de consagração de nossa vida a Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Constatação. Sei que existem forças do mal que querem me escravizar e me levar à perdição. Eu já estava quase perdendo minha liberdade e minha vida. Senhor meu Deus, hoje assumo de novo minha vida em minhas mãos. Retiro toda a autorização que porventura eu tenha dado, consciente ou inconscientemente, para que alguém interferisse em meu ser, em minha interioridade ou em meu viver. Entrego a vós, ó meu Deus, neste momento, qualquer interferência que tenha chegado até mim, quer tenha vindo desde a origem do mundo ou de minha ancestralidade, de minha gestação e nascimento, ou através de circunstâncias de minha vida, de qualquer pessoa que se tenha relacionado comigo no passado ou que ainda esteja se relacionando comigo até hoje. Bloqueio e renuncio a qualquer interferência negativa em o nome de Jesus. Consagração de minha vida a Deus. Quero consagrar toda a minha vida ao meu Deus e Senhor. Em nome de Jesus, abro o meu coração, a minha interioridade, para que Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, que vive em mim, cuide de mim, por intermédio da Virgem Maria, de São José, do meu anjo protetor, da bem-aventurada Albertina, para me proteger e resguardar, livrando-me do mal. Entrego e confio toda a minha vida ao nosso Deus, único, vivo e verdadeiro, Pai, Filho e Espírito Santo, Trindade Santíssima que vive em mim, para que realize toda a sua vontade a meu respeito, porque sua sabedoria é infinita e amorosa. Amém. Agora estou livre, agora sou livre. Nova criatura sou, pelo poder de Deus. Consagro-me inteiramente a Deus. Em Cristo ressuscitado, todos nós somos eternos. A morte já não tem poder sobre nós. Estamos salvos. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo teu próprio veneno. Meu Deus, eu creio, adoro, espero, amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não vos creem, não vos adoram, não vos esperam e não vos amam. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Volva o seu rosto e se compadeça. Volva o seu rosto brilhante e te dê a paz. Deus Pai te dê a sua bênção. Deus Filho a saúde do corpo, da mente, do espírito. Deus Espírito Santo, a luz para conduzir os teus passos, abençoando-nos. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Eis-me aqui, Senhor.